Área Sobrenatural. Olha isso. Ai, cara, eu tô inteiro arrepiado, cara. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Eu tô inteiro arrepiado. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui próximo ao local. Na verdade, se a gente voltar ao passado, correto? Eu estou em frente ao local, quase que em cima. Porque aqui, para quem lembra aqui do local, certo? Aqui é datilografia. Havia aqui, eu vou estar mostrando para vocês, havia aqui no local, como se fosse uma garagem, as coisas ali, as manifestações eram muito fortes, havia uma máquina de escrever, cara, foi pancada os vídeos que eu gravei aqui, certo? Essa máquina de escrever e uma estátua está no The Boiler Room, certo? Aliás, estou devendo uma gravação para vocês aí no The Boiler Room, em breve, certo? E é o seguinte, pessoal, o local foi demolido aqui, eu vou mostrar já para vocês. E ao lado tem uma casa, aonde eu acredito que algo passou para ali, certo? Já fiz algumas filmagens, certo? Aqui nesse local, cara, foram pancadas. E é isso, espero conseguir algo para vocês aí, certo? Caindo para dentro, vendo que eu consigo, certo? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pra quem lembra aqui, pessoal, datilografia era aqui, ó. Hoje já não é mais, certo? Só sobrou isso aqui que vocês estão vendo, certo? Essa é a casa. Aqui, pessoal, nessa parte aqui, ó, havia uma televisão, aonde pegou fogo, hoje já tem uma televisão nova, certo? Foram coisas muito impressionantes. Isso, mano, dá uma olhada nisso. Opa, opa, eu vi um vulto passando aqui ao lado, pessoal. Cara, dá uma olhada naquilo. Olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal, dá uma olhada.
Olha isso. Ai, cara, eu tô inteiro arrepiado, cara. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Eu tô inteiro arrepiado. Cara, impressionante. Entre em comunicação comigo que há aqui no local. Opa, parece que eu vi dar um toque ali, hein, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. Impressionante, pessoal. Dá uma olhada. Dá uma olhada nisso. A minha presença te incomoda aqui? Estão vendo o aparelho aí, pessoal? Olha isso. Quem é que está aqui? Pode dizer algo pra mim? Se comunique comigo, eu peço. Sentimento aqui, pessoal. Cara, impressionante. Escuta, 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 escuta. Opa, olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso. Cara, é impressionante, cara. Você é louco? Opa! Isso, mano, dá uma olhada nisso, pessoal. Ah.
Você é louco? Oh. Eu sei que vós estáis aqui. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Mas quem está aqui? O porquê? Você é louco? Impressionante. Olha isso. Eu peço licença aqui do local. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. Opa, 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 opa. Vou fazer o seguinte. Eu vou estar colocando a câmera aqui. Ok? Deixa eu tentar virar aqui para que não fique totalmente escuro. Certo? Deixa eu ver o que tá pegando ali, pessoal. Eu sei que vós estáis aqui, que está me ouvindo. Se comunique comigo, eu peço. Meu nome é Ulisses Devoy. Se comunique comigo mentalmente nesse momento. Comunique comigo, eu peço. Entre em comunicação comigo nesse momento. Opa. Opa, opa, opa. Vou fazer o seguinte, pessoal. Que aqui é a entrada da casa, certo? Vou posicionar a câmera aqui. Tô tirando a lanterna do bolso pra tá pondo aqui, ó.
toque, hein? Dá um toque. Olha isso, pessoal. Se comunica comigo. Aí, isso, não tem comunicação. Por que da vossa presença aqui nesse lugar? Algo te prende aqui? Olha isso, pessoal, o aparelho aqui, os toques, não sei se é atendendo por causa da luz aí, certo? Minha presença te incomoda aqui? Não tenha medo, se comunique, diga algo pra mim mentalmente. Olha o aparelho aqui, ó. Olha isso, próximo aqui, ó. Olha isso, pra vocês verem, ó. Cara, cê é louco? Olha isso, ó. Olha isso. Vou tirar de perto aqui da bateria. Vou me afastar. Olha isso, pessoal. Olha isso pra vocês verem o aparelho, ó. Cara, olha isso. Dá uma olhada nisso. Desligando o aparelho aqui, tá, pessoal? Cara, você é louco. Impressionante a energia, minha cabeça tá doendo muito. É isso aí, até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural.